Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis, descontos de até 50% em consultas, valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Oi, gente, um ótimo dia para você, uma excelente quarta-feira. Estamos começando mais uma vez o programa Bom Dia Região. E aqui você já sabe, né? Você vai ficar bem informado sobre tudo o que está acontecendo aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho e também da região Nordeste. A gente traz as principais informações para você iniciar o seu dia. Estamos ao vivo aqui pela TV Bom Dia, né, Vicente? Então as pessoas podem participar. Um ótimo dia. Exatamente, Tayane, um bom dia para você, um bom dia para todos que nos acompanham nesse momento pelas telas da TV Bom Dia. Está iniciando mais um Bom Dia Região nesta quarta-feira, 27 de abril de 2022. Então, vocês que querem nos participar, assim como querem participar conosco, assim como a Tayane falou, participem, deixem seu comentário, sua curtida na live e ao longo do programa aqui a gente vai dando bom dia para todo mundo. E já tem duas pessoas participando com a gente aqui, Tayane. Com certeza. Lourdes Babinski mandou o seu bom dia para você também. Lourdes, uma ótima quarta-feira. E também a tio Gene Teres desejou o seu bom dia para você, que o seu dia seja muito iluminado e o seu finalzinho aí da semana seja maravilhoso. Com certeza. E temos aí rapidamente a previsão do tempo, né, para passar para o pessoal. Você que está saindo de casa, hoje não tem previsão de chuva, né, hoje é apenas o predomínio do sol. Com as temperaturas elevadas. A gente foi enganado nessa semana, né? Todo mundo preveu chuva e a chuva não apareceu. Ontem de manhã o tempo parece que se preparou, né? Pra descer aquela chuva. E foi até o início da tarde, né? Até o tempo bem fechado, bem nublado e a chuva não veio. Não apareceu. Hoje, a princípio, não tem previsão de chuva, né? Se tudo se confirmar, então é um tempo bem aproveitável pra você fazer as atividades domésticas e também do campo, né, Vicente? Exatamente. A temperatura, então, só pro pessoal ficar ligadinho, vai ficar aí na... em torno dos 18 graus a mínima e 27 a máxima em todo o Norte Gaúcho. Bem alta, né? Bem alta, realmente. Gente, então vamos começar aqui as notícias. Agora nós vamos falar sobre Barra do Rio Azul inicialmente, porque lá o piso salarial dos professores municipais passa por reajuste. A informação que nós temos é que foi realizada uma reunião na Câmara de Vereadores de Barra do Rio Azul na última sexta-feira, dia 22. Representantes de várias áreas do município debateram sobre o plano de carreira do magistério local. Estavam presentes o prefeito, Marcelo Arruda, a secretária de Educação, a Juliana Minella, a responsável pelo setor de recursos humanos, a Marinês Bagatini, o setor jurídico e os professores da rede municipal de ensino. Na oportunidade, o prefeito repassou informações importantes sobre o reajuste no piso salarial dos professores, destacando que a administração de Barra do Rio Azul passará a pagar o valor base de referência nacional. O setor de RH expôs sobre os cálculos e estrutura da carreira. O líder do executivo expressou seu apoio ao reajuste do valor repassado aos educadores. Tá aí, então, né, esse benefício que já estava descrito em lei nacional e agora, né, as prefeituras se mobilizam para começar a pagar aí o piso dos professores. Muito importante, né, esse auxílio aos professores, aos educadores que tanto apoiam e desenvolvem todos os profissionais que nós temos na sociedade. E continuando, Tayane, falando de educação, a gente tem uma informação de Jacutinga, que adquiriu dois novos micro-ônibus para qualificar o transporte escolar. Mais um benefício, então, chega ao município de Jacutinga. Na última quinta-feira, dia 21, foram entregues dois micro-ônibus para o transporte escolar da rede municipal de ensino. Os veículos foram adquiridos por indicações junto ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE, do deputado federal Afonso Han e do senador Luiz Carlos Reins. E o município ainda participou com uma contrapartida na ordem de cerca de R$140 mil. Estiveram então presentes no ato de entrega o deputado federal Afonso Han, o prefeito Beto Bordin, secretários municipais, vereadores e também a comunidade em geral. Ainda participou do evento o coordenador da Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul, a FAMURS, Salmo Dias.
O prefeito Beto Bordin destacou a importância do apoio dos parlamentares para a conquista e a renovação da frota dos veículos escolares, de modo a trazer mais conforto e segurança aos alunos que utilizam diariamente o transporte escolar. Concluiu, reforçando que acredita que investir em educação é acreditar em um futuro e o futuro é o melhor caminho para o desenvolvimento socioeconômico de qualquer município ou país. Então tá aí a informação do município de Jacutinga. E agora a gente tem mais pessoas participando aqui conosco, Thaiane. Tem o pessoal que tá chegando, a gente deixou aquele recado no início, né? Porque nós estamos fazendo programação ao vivo. Então o legal do ao vivo é que você pode interagir, você pode contar as novidades da sua cidade, interagir com algo que... algum benefício que o seu município está recebendo, e a sua participação é bem importante, que aí a gente sabe até onde está indo também a audiência do Bom Dia. Então chegando por aqui, olha só, o Marcelo Banfim está assistindo a nossa programação, um abraço para você. Temos também o Laurindo da Rosa, né, que sempre nos acompanha, ele que faz o chimarrão, né, e manda foto ali no nosso, nas nossas mensagens, né. Ele diz: bom dia, Laurindo da Rosa, um ótimo dia para ti. Temos também a Jurema Litvin, ela diz: bom dia Jurema, obrigada pela sua companhia. Temos também o Marcos Souza Tatiana, que também sempre acompanha a programação. Bom dia, Dade Souza, um forte abraço a todos aí do Jornal Bom Dia, para você também, um forte abraço e obrigada por sempre participar aqui da nossa programação. E o Laurindo da Rosa comentando, olha só que bacana. E você que ainda não comentou pra gente, coloca ali o seu nome, né, a cidade de onde você está falando e vai conversando conosco, que ao longo do programa a gente também vai interagindo com as pessoas de casa, né, Vicente? Com certeza, gostamos muito da participação de todos vocês e ao longo do programa a gente vai interagindo com todos que deixaram o seu comentário aqui na nossa live. E agora, Thaiane, novidade? A gente tem um vídeo especial de uma matéria que o jornal Bom Dia TV, Bom Dia, foi até o município de Carlos Gomes para cobrir, então, a escolha das soberanas do município. Então, a cor... Carlos Gomes conta com uma nova corte e a gente traz agora as informações no vídeo para vocês. As festividades que celebram os 30 anos de emancipação política e administrativa de Carlos Gomes foram abertas com uma grande festa para a escolha das novas soberanas do município na noite do último sábado. A iniciativa aconteceu no pavilhão de eventos ao lado da prefeitura, que ficou lotado. Ao todo, 9 candidatas participaram do concurso que escolheu as jovens que vão representar o município na corte pelos próximos 2 anos. Antes do tradicional desfile realizado pelas candidatas, autoridades subiram ao palco para abrir as festividades. O prefeito Luiz Zelinski ressaltou a importância da união de sua comunidade para construir um município próspero que se destaca pelo seu trabalho na agricultura. A emancipação do nosso município de Carlos Gomes aconteceu em 20 de março de 1992. Na época, através da lei número 9.540, e na época o governador do estado era o excelentíssimo senhor Alceu Colares. Hoje são 30 anos de história, 30 anos de muita luta, 30 anos de muito sucesso. Carlos Gomes, muito bem visto na nossa região, um lugar muito bom de se viver. É uma comunidade onde o pessoal é muito ordeiro, é trabalhador, honesto. São pessoas que lutam pela sua sobrevivência, tipo no comércio, na agricultura. E esse evento que nós estamos fazendo hoje, ele é muito importante porque, na verdade, estamos saindo de um período de pandemia. E o pessoal ficou muito em casa e nós estamos proporcionando esse momento diferente para a população, para o povo em geral ali das nossas comunidades, bem como dos municípios em volta ali do nosso, né? O vice-prefeito José Roberto Stodulski lembrou da história e agradeceu à comunidade que segue trabalhando para o desenvolvimento de Carlos Gomes. Para nós é muito importante comemorarmos 30 anos, porque foi uma luta para nós podermos chegarmos a ser município lá no passado. A gente era um distrito, então tinha muita dificuldade. No momento que se tornou esse município, aí veio...
veio o progresso junto, veio posto de saúde, veio educação, tudo aqui em Carlos Gomes. Então para nós é muito importante sermos município. E essa data de 30 anos para nós é muito importante. E assim, ó, de 30, daqui a pouco 40, daqui são 50 anos. E o progresso vem junto, o município vai crescendo, vai trazendo bem-estar para as pessoas do município. E essa é uma luta que vai continuar para sempre. Nós contamos também o que é ser município. Ser município, cada um das pessoas é ser município. Então nós juntos com o povo de Carlos Gomes, estamos trazendo um bem-estar para a população, juntamente com a população. De volta ao concurso, chegou o momento das candidatas subirem na passarela. O júri, formado por personalidades da beleza, artistas e empresários, avaliou as candidatas em um desfile coletivo e também no desfile individual. Ao som da música escolhida pelas próprias candidatas, os jurados juntaram as notas a outras duas fases do concurso, que aconteceram anteriormente, onde foi realizada uma prova de conhecimento sobre a cidade e também apresentado um vídeo das candidatas nas redes sociais do município. Após o fim do desfile, as candidatas aguardaram os resultados com nervosismo nos bastidores. A Miss Alexandra Becker, que acompanhou a preparação das jovens nos últimos dias e foi uma das juradas do concurso, explicou como aconteceu a avaliação principal da noite. Todo um conjunto, né? Toda uma elegância, uma desenvoltura. É uma candidata que vai representar o município, isso tem que ser feito muito lindamente. Então vai ser uma nota somando todo o conjunto da menina com que ela vai trazer nessa noite do que já foi feito também até aqui. E na passarela acontecia a despedida da última corte que assumiu em 2019. E chegou a hora do anúncio tão esperado. Primeiro, foram conhecidas as 6 candidatas escolhidas como embaixatrizes do município, conhecendo a formação da nova corte, que terá como rainha a estudante de engenharia química de 20 anos, Emily Outowski. É uma honra imensa ter essa oportunidade de estar aqui representando não só a corte municipal, mas todas as meninas que participaram desse concurso, representar todo o município, toda a carga cultural, todo o peso histórico que nós temos, representar a cultura polonesa, enfim, é uma honra imensa, é indescritível. A primeira princesa escolhida foi a jovem Laís Prilha, de 21 anos, estudante do 7º semestre do curso de Direito. Ela também foi escolhida em 2017 para a Corte Municipal e terá pela segunda vez em sua história a responsabilidade de representar o município. O nervoso foi um pouco maior porque eram mais candidatas, eram mais competitivos, mas eu adoro uma competição, né? Por que não tentar de novo? Fui muito criticada, mas estou aqui novamente para representar esse município que eu amo tanto, com muito orgulho, dedicação e honrar todo esse povo que está aqui. Muito obrigada. A segunda princesa é Vanessa Ozimboski, de 19 anos, e que está no 3º semestre da Faculdade de Farmácia. Ela impressionou nas redes sociais e também os jurados com seu talento no acordeon. Primeiramente, eu agradeço a Deus por tudo, por conquistar. E eu quero representar o município pelo talento que eu tenho como acordeon, como eu sei tocar. E é um orgulho muito grande representar esse município. Além do título, a nova corte também recebeu os prêmios de 500, 1.000 e R$ 1.500. A abertura das festividades foi encerrada com a apresentação do Eclipse Som e com um show baile da banda Indústria Musical. Tá aí então, né, gente, esse momento tão especial no município de Carlos Gomes em relação à escolha das soberanas. Gente, continuando as notícias aqui, mas antes, vamos dar um bom dia para quem entrou na nossa live depois do nosso convite. Olha só quem está participando. Então, quem comentou? A Linda Rufino Pinheiro, ela disse assim: bom dia a todos, ótima semana, direto de Eldorado do Sul até Erechim. Olha só que bacana, que bom ter a sua companhia, muito obrigada. Temos também a Deliane Assunção Ponzi, ela diz assim: bom dia,
Sou de Getúlio Vargas, gosto muito do programa de vocês. Ai, que legal, que bom saber que tem um pessoal aí de Getúlio Vargas também acompanhando nossa programação. Isso é muito importante para nós. Temos também aqui, olha só, a Ragnar Azagua, nossa colega, participando. Um ótimo dia para ti também. Estamos aí, né, durante essa semana, ela também vai estar aqui conosco, trazendo todas as novidades da região para você. Temos também aqui mais participações, Fabiano Cleusa Gatti, que diz o seguinte: bom dia, bom trabalho a todos, muito obrigada, para você também aí, né, fazendo as suas atividades. Temos também o Lindomar Bianchi, ele diz: bom dia, parabéns. Bom dia para você também, muito obrigada pela sua participação. E você que está do outro lado, não deixou seu comentário, ainda dá tempo, ainda tem informação, a gente quer falar o seu nome aqui, quer falar o nome da sua cidade para a gente fazer um programa para nós e também para toda a região aí do Alto Uruguai Gaúcho, região Nordeste e também aonde as plataformas do Bom Dia estiverem chegando, né, Vicente? Isso aí, é muito bacana ver pessoas também de fora da nossa região participando, né? Pessoas que estão morando em outras localidades do Brasil e participam junto com a gente aqui do Bom Dia Região, fazendo companhia para nós nesse momento tão especial. Então, Continuamos agora com informação, né, Thayane? Exatamente, agora a gente vai falar do município de Aratiba. Olha só, porque lá as inscrições para remate de bovinos encerram, né? Então, olha só, a Prefeitura de Aratiba, por meio da Secretaria da Agricultura, vai realizar no próximo sábado, dia 30, o 11º remate de bovinos de corte. O evento acontecerá no Parque de Eventos e reunirá mais de 500 animais disponíveis para lances. O cadastro de compradores deverá ser feito até esta quarta-feira, no caso hoje, dia 27, com a empresa responsável. E acontece por meio dos telefones 99194-4386 ou o 99154-5071. O evento contará com lotes padronizados e o leiloeiro oficial Anderson Bagatini não cobrará taxa de comissão por seus serviços. A programação de atividade inicia às 7h30 da manhã, com a abertura dos pavilhões para visitação, e ao meio-dia será ofertado almoço por meio da venda de ingressos. O remate está previsto para iniciar a partir da 1h30 da tarde, com a possibilidade de realização de financiamento bancário. O leilão é uma iniciativa da Prefeitura e da Secretaria da Agricultura do município, com o apoio da Inspetoria de Defesa Agropecuária de Aratiba. Olha só, então, tá aí o recado para você. Participe, né, desta programação tão bacana ali da cidade. E agora temos mais uma pessoa participando conosco aqui da live, Thayane. O Valdemar Heffield desejou um bom dia e um bom trabalho para todos nós, direto de Barão de Cotegipe. Olha, então, um bom dia para você também, legal. Valdemar, e obrigado pela sua companhia. E agora temos informação do cartão Santa Mônica, né? Exatamente, é uma dica especial para você cuidar da sua saúde, né? Você que gosta de ter todos os cuidados, essa é a dica especial do Bom Dia. Então, olha só, o cartão Santa Mônica, ele tem muitas vantagens em um só convênio. Entre essas vantagens, você vai ter consultas médicas, exames por imagem, exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono, tem também medicina hiperbárica, medicina nuclear, tem também nutricionista, pacotes cirúrgicos, tem também vacinação. E olha só, o cartão Santa Mônica, ele não é um plano de saúde, ele é válido por um ano, sem restrições de idade, para toda a família e também não possui carência. E olha só, fazendo para a família, o cartão fica ainda mais barato. R$150 para a primeira pessoa, R$120 para a segunda pessoa e R$100 da terceira em diante. Você solicita o cartão no Santa Mônica e ele custa apenas R$150. A anuidade é paga na hora e pode ser por dinheiro, o cartão tem várias formas. E esse cartão fica pronto em menos de 15 minutos e já está ativado, né? Então, olha só, tem muitos benefícios para você cuidar da sua saúde, não só a sua, mas também de toda a sua família. É a dica especial aqui do Bom Dia Região, Vicente. Uma ótima oportunidade para as pessoas estarem cuidando mais da sua saúde, né, e procurando todo o serviço especializado do Hospital Santa Mônica. Com certeza. Agora a gente tem outra matéria especial, um outro vídeo produzido aqui pela equipe da TV Bom Dia, que esteve acompanhando a Copa Integração, a rodada regional da Copa Integração, que foi realizada lá no município de Jacutinga. Confira a seguir.
foco, determinação e fome de bola, aconteceu no último sábado em Jacutinga a rodada regional da Copa Integração de Futebol 7, promovida pela Federação Gaúcha de Futebol 7 e FAMURS. Quando a Federação Gaúcha de Futebol 7, a FAMURS, organiza uma competição envolvendo os 497 municípios do estado, também tem uma dimensão diferente, que é a busca justamente da integração, da valorização, e nós na FAMURS propusemos ao presidente Bonotto, ao dirigente da FAMURS, Salmo Dias de Oliveira, ao Darlan, enfim, ao Marcelo Gigoski, um trabalho mais focado na questão do esporte. Pois o esporte, além de ser super importante na construção de uma sociedade melhor, ele tem também, nesse tipo de evento, nesta competição, a oportunidade de integrar os municípios. A competição contou com 4 times participantes: Jacutinga, Campinas do Sul, Quatro Irmãos e Barra do Rio Azul, que jogaram todos contra todos. E hoje nós, federação, eu como presidente, me sinto realizado em vir para o interior do estado, trazer esse esporte que é tão praticado no nosso estado do Rio Grande do Sul, né, e fomentando cada vez mais, oportunizando para esses atletas, né, desportistas, amantes do futebol 7. O prefeito de Quatro Irmãos, um dos visitantes, afirma a importância da integração entre os municípios. Ficamos felizes quando recebemos o convite para participar. Mobilizamos junto à Secretaria de Educação, Desporto e Turismo, junto aos professores das escolas, né, os professores de Educação Física, o professor Jean e o professor Moreno, né, e mobilizamos a nossa equipe lá para participar. Né. O secretário da Educação, Ronaldo Bordim, declara que é uma honra para Jacutinga sediar uma competição tão importante como essa. O esporte, ele traz inúmeros benefícios, né, e até visibilidade, né? Visibilidade no município, visibilidade no esporte, né? Uma pena que nem todos os municípios entendem, né, a palavra integração. Nós tivemos a oportunidade de ter 9 municípios aqui nessa Copa Integração. Hoje nós tivemos apenas 4 que vieram, né? Mas tenho certeza que os que vieram farão bonito, representarão muito bem esses municípios, né? E faremos um belíssimo evento. O dia amanheceu cinzento, mas terminou com comemoração e alegria. O grande campeão que representará a região do Alto Uruguai Gaúcho foi o time de Campinas do Sul. Em segundo lugar, Barra do Rio Azul e em terceiro, Jacutinga. Tá aí então esse momento tão especial de comemoração e alegria ali no município, né, de Jacutinga. Que legal, né, Vicente? E tem mais pessoas participando aqui da nossa programação, a gente foi falando, né? Então olha só quem chegou por aqui. Chegou também a Tainara Zicato, ela também que já tem o selinho de super fã aqui da nossa página. Ela diz: bom dia, um ótimo dia pra ti, Tainara, que a tua quarta-feira seja excelente. E você, né, que não comentou, vai comentando que a gente vai falando o seu nome aqui e vai nos alegrando também com a sua participação, que engrandece aqui o nosso programa, né? Isso aí, participe conosco, que a gente sempre vai dando um jeito de dar um alô para todo mundo que está ligadinho no Bom Dia Região. Agora a gente tem uma informação, Tayane, que vai beneficiar vários municípios aqui da nossa região, impactar a rede de ensino fundamental de vários municípios, não só do Rio Grande do Sul, como também de Santa Catarina, que é uma notícia do consórcio Machadinho, que lançou o segundo prêmio Escola Sustentável. Então, o segundo prêmio Escola Sustentável foi lançado pelo consórcio Machadinho como parte das comemorações dos 20 anos da usina hidrelétrica Machadinho. Serão premiados 4 projetos que receberão R$10 mil cada. Podem participar do prêmio instituições de ensino públicas e privadas que tenham ensino fundamental e estejam localizadas em qualquer um dos 11 municípios da área de abrangência da usina. São eles, então, Piratuba, Orteia, Celso Ramos, Anitta Garibaldi, Campos Novos, Capinzal e Ipira, em Santa Catarina, e os municípios de Maximiliano de Almeida, Barracão, Machadinho e Pinhal da Serra, no Rio Grande do Sul. O prêmio tem como objetivo contribuir para a disseminação do conceito de sustentabilidade entre os alunos da região, bem como incentivar e financiar projetos idealizados e desenvolvidos por estudantes do ensino fundamental. Além de estimular a abordagem de temas como a conservação de recursos naturais, como a água, solo, ar, e da biodiversidade, da fauna e da flora, o gerenciamento de resíduos e também outras temáticas pertinentes à questão ambiental. Uma comissão julgadora multidisciplinar avaliará os projetos e fará a seleção.
os vencedores deverão desenvolver, ao longo do próximo ano, as atividades de implementação do projeto, de acordo com o cronograma apresentado. O regulamento e as inscrições estão disponíveis no site do Consórcio Machadinho, www.machadinho.com.br, até o dia 31 de agosto de 2022, sendo que cada escola poderá inscrever até 3 projetos. Mais informações e dúvidas podem ser sanadas pelos canais 0800-644-0026 e também pelos telefones DDD 49, 998-36-6431 ou por meio do e-mail escolasustentavel@machadinho.com.br. Tá, então, informação importante, que também é uma atividade bem bacana que está sendo desenvolvida com escolas de diversos municípios aí do Rio Grande do Sul e também de Santa Catarina. Maravilha! Gente, agora chegando aqui ao fim da nossa programação, mas ainda, né, não terminou ainda. A gente vai conferir informações de como fica a previsão do tempo aqui para o norte do Rio Grande do Sul, para a região do Alto Uruguai Gaúcho. Oi, gente! Vamos conferir como vai ficar a previsão do tempo para esta quarta-feira aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Conforme é clima-tempo, o sol predomina na maioria das cidades e não há previsão de chuva. As temperaturas continuam elevadas. Vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região. Em Erechim, a mínima será de 19 graus e a máxima chega a 29. A umidade do ar fica um pouco mais baixa, em torno de 34%, e aí não há previsão de chuva. Em Cruz Altense, a mínima será de 20 graus e a máxima chega a 30. A umidade do ar ficará em torno de 34% e também não há previsão de chuva. E no município de Charrua, a mínima será de 19 graus e a máxima chega a 30. A umidade do ar ficará em torno de 29% e também não há previsão de chuva. Nós lembramos para você que mais detalhes em relação à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! Tá aí então, gente, a previsão do tempo, né, para você sair de casa bem preparado. Bom, gente, a nossa programação de hoje está ficando por aqui, mas nós estamos muito felizes com a participação de vocês. Vocês comentaram, participaram, representaram a sua cidade, nós ficamos bem felizes. Já estendemos o convite para você estar amanhã conosco, porque hoje é quarta, tem quinta, tem sexta, a programação está bem recheada, você não pode perder, porque é importante você ficar sabendo o que está acontecendo aqui ao redor da sua cidade, né? A gente tem tantas informações a nível de Brasil, do mundo todo, e às vezes a gente não sabe o que está acontecendo aqui na nossa cidade, aqui na nossa região, né? Então, já fica o convite, né, para o pessoal estar amanhã novamente com todo o gás, com toda a energia, né, Vicente? Exatamente, aguardamos todos vocês amanhã a partir das 8h30 da manhã com o Bom Dia Região da nossa quinta-feira, onde estaremos participando então eu, a Tayane, a Ragnar estará conosco aqui também, trazendo informações para todos vocês sobre a região do Alto Uruguai, também os municípios da região Nordeste, informando todos que nos acompanham para iniciar então o seu dia. A partir das 8h30 da manhã, esperamos vocês. Até lá. Com certeza, um abraço e até amanhã.